e Vinícius Coutinho. Pelo representante do secretário de Esportes de Vitória, o
Vinícius Coutinho, vencedor. Daniela Rio, recebe do vereador Divanir Ferreira a medalha de ouro 24 quilates, o cinturão e a premiação em dinheiro. Vereador entregando também para o segundo colocado a medalha de prata. Matheus Silva, a medalha de prata presta honra. É o Vinícius com a medalha de ouro e o valor de R$ 480.